Espero que sim. Espero que aí na casa de vocês também todos estejam bem, com saúde, tá bom? Que nesse momento é isso que importa, certo? Vamos continuar se cuidando. Não pode dar mole para o coronavírus, viu? Se precisar sair de casa, use a máscara, leve um álcool em gel, né? Mantenha sempre as mãos limpas, né? E só saia se for muito necessário, ok? Para que em breve tudo isso acabe e a gente consiga voltar para a nossa rotina normal. Vamos cantar então para a gente começar a nossa aula? Vamos lá! Meu amigo, como é bom te ver!
Só trocamos a letrinha C pela letrinha G. Aqui na próxima palavra, nós temos gorro, o G com o O fazendo go, né? Gorro. E aqui ao lado, temos outra palavrinha. Corro, com o C e o O. Gorro, corro. Viram como o som é bem parecido, né? Isso aí. Aqui a próxima palavra é figo. Também temos aqui, ó, o G com o O. E aqui ao lado temos a palavra fico. O C com o O. O som também é muito parecido. Figo, fico. Também são palavras completamente diferentes. E aqui o último exemplo que a tia trouxe, tem aqui a primeira palavra é gorda. Temos aqui o G com o O. E a próxima palavra é corda. Temos o C com o O. Mas o som das duas palavras são muito parecidos também. Gorda, corda. Certo? Então, a gente tem que se atentar ao que nós ouvimos, né? As palavras, para que a gente não erre. Combinado, pessoal? Vamos ver agora aqui a nossa atividade, ó, livro de caligrafia. Na página 28, aqui tem um pequeno texto para vocês lerem, né, com a letra C. E aqui vocês vão cobrir a letra C, minúscula e maiúscula. E aqui embaixo vocês vão copiar a família da letra C cursiva. O C minúsculo e com o C maiúsculo. Na página 29 também vai ter um pequeno texto aqui com a letrinha G. E vocês também vão cobrir o G minúsculo e o G maiúsculo cursivo. E vão copiar a família do G. O G minúsculo e o G maiúsculo. Na página 30, vocês vão aqui, ó, completar as palavras com C ou G. E depois, vocês vão escrever aqui embaixo cada palavrinha. No número 4, ó, leia as seguintes palavras e copie. No espaço abaixo, 6 iniciadas pela letra C. Então, vocês vão copiar aqui do quadro 6 palavras que começam com a letra C. Agora, da terceira questão, escolha 4 palavras iniciadas pela letra G. Copie-as abaixo. Então, vocês vão ver aqui, ó, qual palavrinha, né, começa com a letra G. Vocês vão tirar 4 palavrinhas e vão escrevê-lo aqui do lado novamente. Certo? Essas foram as nossas tarefas do livro de caligrafia. Qualquer ajuda que vocês precisarem, pode entrar em contato com a tia, tá bom? Que a tia ajuda vocês. Um beijo bem grande. Fiquem com Deus. Tchau.